tento fazer desse lugar o meu lugar, ao menos por enquanto, enquanto isso durar. O que me separa de você agora? Um avião, um oceano, outros planos e muitos enganos. Por enquanto espero, vou vivendo apenas fantasio meus dias aqui. Isso é verdadeiro. Me troco, me arrojo, ao menos por enquanto, enquanto isso durar. Como voltar? No way, não sei nem devagar sobre nós. Como voltar? Esperar um prêmio intenso de voltar pra mim. Fazer daqui o meu lugar. Tento fazer desse lugar o meu lugar, ao menos por enquanto, enquanto isso durar. O que me separa de você agora? Um avião, um oceano, outros planos e muitos enganos. Oh, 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 oh. Por enquanto espero, vou vivendo apenas fantasio meus dias aqui. Isso é verdadeiro. Me troco, me arrojo, ao menos por enquanto, enquanto isso durar. Como voltar? No way, não sei nem devagar sobre nós. Como voltar? Esperar o prêmio intenso de voltar pra mim. Diferente, vou tentar fazer daqui o meu lugar. Como voltar? No way, não sei nem devagar sobre nós. Como voltar? Esperar.